Leão bate o tiro de meta. Edu cabeceou, Leivinha. Vanderlei aparece, já foi roubada a bola por Ronaldo. Vira o jogo na direita. Surge Jair Gonçalves. Atenção, olha o perigo, Leivinha. Juiz é palmeirense, é cego, isso, cego. Mais 20 anos pra você, mais 20 anos. Contra futebol feminino aqui no clube. Hoje o futebol, amanhã o quê? O boxe feminino. Ó, no meio! Peraí, parou, rapidinho, vem cá, Dê. Olha só, você tem que fechar mais o meio por causa da marcação. Tati, se adianta por causa do ângulo. Tá tudo bem com teu joelho? Então vambora, galera! Eu pensei que nós, mulheres, fôssemos menos preconceituosas. Que isso? Não é Yeah.
Maria jogar. Ô, homem aí! Presidente, tudo bem? O senhor precisava ter visto o coletivo de ontem. Acho que nosso time já... Precisamos conversar. Filha, até parece que você não conhece o conselho do Palmeiras. E o senhor, como membro do conselho, não podia ter feito alguma coisa? Não adianta nada, filha. Todo mundo votou contra. Até o senhor? Eu não. Eu votei em branco. Não seria ético votar a favor da minha filha, assim também como seria desleal votar contra toda a diretoria. Ah. Entendi. Quer dizer, então, que para não ser desagradável com a diretoria, o senhor acabou com a minha vida? Sozinha, minha filha. Não seja injusta, filha. Quando você quis fazer educação física, eu te incentivei. Você pleiteou pós-graduação nos Estados Unidos, que até você ganhou aquela bolsa.
Eu te apoiei. E quando eu mais precisava do seu apoio, pai? É. E a senhora? Não ficou sabendo que tinha uma reunião de mães pra convencer a diretoria? Teu pai achou que não ficaria bem a mãe da treinadora ir lá defender o emprego da filha. Ju, Julieta. O que é que você tá fazendo, minha filha? Se eu não posso ser jogadora de futebol, também não quero mais ser rainha desse clube. Ai! Meu Deus! Ai, meu Deus, calma! Água! Água, colírio! Calma, filha! Calma, senta aqui! Senta aqui, filha! Calma! Ah, meu Deus do céu! Anda, Belinha! Calma, filha! Senhor Alfredo Baragazzi, o doutor acabou de sair de uma cirurgia, já vai atender sua filha, tá bem? Obrigado. O senhor, por favor, pode esperar aqui, tá? Mas tinha que acontecer com a minha Ju, coitadinha. Ah, minha santa Ágata. Belinha, qual é o santo especialista em proteger os olhos? Gente, não é santo, Alfredo, é uma santa. Santa Luzia. Então reza, reza pra essa santa. Porque eu vou te dizer, se a minha Ju perder a vista... Vira essa boca pra lá, para de falar bobagem e reza, Alfredo. Ai, santa Luzia. Luzia. Luzia, porra. Desculpe. Olha o que você fez. Encaixa a testa em cima e o queixo embaixo. Ótimo, não mexe mais a cabeça. Boa noite, já soube que foi uma fagulha? Uhum. Obrigado. Vamos ver. Você pode abrir o olho, por favor? Agora olha para essa luzinha vermelha. Beleza. Agora... Para a esquerda. Beleza, beleza. Você pode continuar olhando para a luzinha, peraí? Isso. Olha, por enquanto não tem nenhuma lesão. Eu acho que está tudo bem. O exame ainda não terminou. Ué? Já de volta? Mas você, o que é que tá fazendo em casa essa hora? Eba, presente pra mim? Não, mas pra mim mesmo. Posso ver? Pode. O que é que foi? Você não teve a última aula hoje? Maluco, da hora essa cor! Pô, tá melhorando, hein, doutor Romeu? Vai aonde? Alguma festa? Mulher, Zilinho! Mulher! Outra? Outra não. A mulher. Nunca tinha me acontecido nada parecido. O velho se amarrou. Zilinho, sabe aquela coisa de olho no olho? Olho no olho, pai? Isso é papo de médico oftalmologista. Aliás, pra quem quer ser médico, você não tá cabulando aula demais, não? Pai, tô saindo com uma mina. Ela é mágica. Bom, toda menina que você conhece diz que é mágica, né, Zilinho? Não, mas essa é mesmo. Tô indo no circo direto. Você ficou maluco, Zilinho? Deixar de ir pra faculdade pra se enfiar num circo? Pai, sabe o que é paixão? Sei. Sabe nada. O cara que sai com todas nunca se apaixona. Olha aqui, se se apaixonar e cometer loucura, eu tô fora, entendeu? Moleque. Nossa, filha, que maquiagem é essa? Por quê? Fala a verdade, tá demais? Não, tá ótimo. É que eu nunca vi vocês produzindo assim. Qual senhora prefere? Ai, Julieta, o que que tá acontecendo? Sei lá, nem eu entendi direito o que aconteceu. Só sei que eu nunca senti isso antes. Ai, minha santa Ágata, será que Deus ouviu minhas preces e minha filha se apaixonou? Será, mãe? Me fala, como é que foi com a senhora? Como é que é se apaixonar? Ah, filha, não sei, Ju. Paixão a gente não explica, filha. A gente sente. O mais doido aqui não é por causa do Shakespeare. Julieta foi uma homenagem que o meu pai fez. Sua mãe é Júlia? Isabela. Julieta foi por causa de dois jogadores do Palmeiras.
Palmeiras, é? É. Julinho foi um famoso ponta-direita. E a Tia Varieta era um centroavante. Daí o papai pegou o Júlio do Julinho. E o Eta da Tia Varieta, Júlio mais Eta, Julieta. Grande homenagem. Eu fui registrada como sócia do Palmeiras antes mesmo de ter sido registrada no cartório. Meu pai, palmeirense fanático. Eu também. Eu acho que ele ia ter um troço se eu me apaixonasse por alguém que não fosse... Palmeirense? Você é... Palmeirense. Palmeirense? Desde criancinha. Desde criancinha? Roxo. Verde. Verde. O meu, o sinal. Que isso, meu Deus? Uma abelha passou aqui, uma abelha. Nossa, mas você quase me mata de susto. Romeu? Eu não sei porque que meus pais me deram esse nome. Eles morreram quando eu era muito pequeno, num desastre de avião. Eu fui criado pela minha avó. Aliás, fomos. Eu e meu filho. E você é casado? Viúvo. Ah, bom. Bom? Não, quer dizer péssimo. Péssimo? Não, quer dizer péssimo pra sua mulher que morreu. Quer dizer... Tudo bem. Já faz 10 anos. Nesse tempo todo eu nunca encontrei uma mulher que... Que o quê? E aí eu perdi o emprego. Agora é incrível, né? No Brasil, o país do futebol, mulher não consegue jogar profissionalmente. Você sabe que eu também queria ter sido jogador de futebol, né? É? Isso aqui, ó. Nossa. Quebrei jogando futebol. Futebol. Tá vendo aqui, ó? Cabeçada. Cabeçada. Caramba. Eu acho que era melhor a gente ir um pouco mais devagar. Isso tá certo. É melhor a gente não avançar o sinal mesmo. Cadê seus pais? Foram passar o fim de semana em Bertioga. O que foi? Sua coxa. O que tem minha coxa? Não, a sua colcha. Vem, meu. Isso acontece, Romeu. Ju, dá um tempo, que pra homem também não é fácil encarar uma situação dessas. Ele vai ligar. Talvez não hoje, mas aí vocês conversam, se entendem. Ele não vai ligar. Claro que vai ligar. Eu não vou dar esse tempo. Eu vou ligar. Não, não se mostre interessado, que homem não gosta. Isso nunca aconteceu comigo. Dilma. Cancele todas as consultas da tarde, por favor. Todas? Todas. Tô indo pra casa.
Aconteceu alguma coisa? Eita, que o senhor tá é pra baixo hoje, hein? Senhora, por favor, nunca mais repita isso. Eu, hein? E aí, Romeu, tudo em cima? Bateu os 40? Em plena idade do lobo eu dou uma dessas? Tá todo mundo reparando. Será que tá escrito na minha cara? Tá certo que eu nunca encontrei uma mulher como essa na minha vida, mas... Você tá me rogando uma praga? É castigo? Fala. Fala. Fala, porra! Vixe, ficou doido. Eu tô precisando levar um papo aí. Oi. Quem é essa aí? Opa. Joana, meu pai. Meu pai, Joana. Ai, pode crer. Pô, certinho. Chega lá depois. O que é que essa menina tá fazendo aqui? A gente tá pensando em morar junto. Onde? Aqui, ué. Aqui? É, puta pê. É que você tá pensando que dinheiro é capim, que isso aqui é hotel, casa da sogra? Desde quando você tá precisando disso? Fala, vai. Tudo eu, moleque. Esse livro aqui. Ah, sacrilégio, cara. O que é? Ela é palmeirense, é isso? Mas ela sabe que você é corintiano. Não. Zilinho, eu nunca imaginei que uma mulher dessa fosse me dar bola. Você precisa ver. Aí eu resolvi não arriscar, mentir. E não deu mais pra desmentir. Peraí. Mentiu como? Mentiu. Eu disse que... sou palmeirense. Não acredito, pai. O líder da torcida do Timão se passando pro palmeirense. Meu, isso é alta traição, é crime, pai. Deixa a Bisa saber disso. Não põe a Vonenzica no meio. Uma coisa eu vou te dizer, velho. Renegar o ovo negro do Parque São Jorge dá um puta de um azar. Esse teu casinho não vai dar certo nem com muito viado. Oh, vai dar certo sim, senhor. Vira essa boca pra lá. Ih, meu Deus. Homem que homem brocha. É normal. Normal quando acontece com os outros, não com a gente, né, mãe? Minha filha, talvez seja amor. Eu li. A maior homenagem que um homem pode fazer pra uma mulher, eu não consegui logo da primeira vez. Mas essa já foi a segunda. D-E-O. Porra. Z-P-O-T. O que você tá fazendo? Eu tô fazendo um check-up, começando pela visão. Depois vou pro coração, pulmão, rim, bexiga e... Para, Romeu. Tem nada de errado com você. Só não rolou uma química entre a gente. Agora só falta você dizer que é melhor a gente só ser amigos. E bons amigos. Julieta. Por isso mesmo, eu trouxe um presente pra você. Promete que não vai ficar puto? Promessa é dívida, hein? Você sabia, né? Pau não muda de time, né? Ok. Supercampeonato de 1959, time da final. Valdir, Djalma Santos, Valdemar Carabina e Geraldo Escoto. Valdemar Carabina e Geraldo Escoto.
Luizinho e... Romero. E quem foi o ponto esquerdo do primeiro jogo, aquele que era reserva? Gel! Amor! Olha, fica tranquilo, eu não vou fazer feio com seu pai, tá tudo aqui na ponta da língua. Chegou, filha! Ó, um Corvo Duca de Salaparuta, 85. Um palmeirense roxo como você, esse que é o vinho. Diz aí, garoto, o melhor time do Palmeiras, mas de todos os tempos. Calma, papai, eu ainda nem apresentei, eu não falei. Alfredo, Romeu. É, muito prazer. Mas cadê tua mãe, o abridor, os copos? Da Cecília, mãe. Filha. Você conhece a Itália? Così, così. E fala bem, filha, mas que pronúncia. Boa noite. Boa noite. Eu conheço a sua mãe. Tá apertado? Tem lavabo aqui. Minha mãe, Isabela, Romeu. Muito prazer. Prazer. Mas vamos sentar, vamos beber. Olha, mãe, que flores lindas que ele me trouxe. Ah, lindas, que amor. Vamos lá, garoto. Super campeonato de 59. O gol que o Américo Murolo fez no primeiro jogo. É, o Américo não fez nenhum gol no super campeonato, doutor Bragatti. Ele jogou as três partidas, mas... E o tamanho me pegou. Eu tava te testando, 1-0 pra você. O cara é bom, hein, Ju? Filho da mãe, que cabeça. Engraçado. Eu tava aqui te olhando, eu conheço você, Romeu. Você estudou medicina onde? Na USP. Ah, eu fiz psicologia lá. Agora, eu acho que o time que foi bicampeão nos anos 90 é muito melhor do que o do supercampeonato. Tipo, aquilo não era um time. Aquilo era uma academia de futebol. Ai, lembrei. Lembrei, claro. Você era aquele calouro fanático pro futebol que só ia à aula vestido com aquela camiseta do... Palmeiras. Mas justo um corintiano, filha. Mãe, mas eu não escolhi. Aconteceu. Quero saber o que vai acontecer quando seu pai descobrir que vocês fizeram ele de bobo. Vocês não, nós, que a senhora também entrou nesse jogo. Entrei, de susto. Mas essa mentira não pode continuar, Ju. Você quer matar seu pai de desgosto? Mãe, é a primeira vez que eu me interesso de verdade por alguém. Que eu gosto de alguém. Me ajuda. Eu nunca menti pro seu pai. É, Belinha, o dia que eu tanto temia chegou. Como assim? Que dia? Você não percebeu, Isabela? Percebi o quê? Que havia pra eu perceber? A nossa bambina se apaixonou. Você não viu o jeito que ela olha pra ele? Bela, ó. Logo, logo vamos ficar os dois sozinhos aqui nessa casa. Deus te ouça. Tomara que tudo dê certo, que ela possa seguir o caminho dela, né? Eu tô te desconhecendo. Você tá querendo ver sua filha única pelas costas. Não é isso, Alfredo. É que até hoje ela só teve namoricos inconsequentes. Tá mais do que na hora dela ter um compromisso mais sério. O Romeu me parece uma ótima pessoa. Médico conceituado, com clínica própria. Palmeirense, que é mais importante. É. É palmeirense, pois é. E daqueles doentes que nem eu. Belinha, eu gostei dele. Nossa, me ajude tiver que casar um dia, que seja com um cara assim. Vou sofrer feito um desgraçado nesse dia, mas... Se é pra felicidade dela, Santa Ágata da Sicília que ajude e guarde. Amém. Amém nós todos. Lisa, não disse pra me ligar que eu pegava a senhora. Peraí, que eu quero entrar com o pé direito, que é pra dar sorte pro timão. Ah, nem precisa. Hoje o Coringão vai engolir o periquito fácil. Eu vim antes que é pra apressar vocês, porque hoje, naquele estádio, vai ter gente até no lustre. Estádio tem lustre, Bisa. Tudo isso de rojão, é? 5 pra cada gol. Pra você e pro seu pai. E a mocinha aí? Nem pra dar um beijo na Bisa? Tem uma entretida na mágica que nem percebeu que eu cheguei? Como se fosse possível não perceber a senhora, né? Um beijo. E? Uma flor. Barato! Caramba, meu! Oh, nossa, foi a senhora que fez? Maneira aí! Tô com um calo na mão, mas acabei. Promessa pro São Jorge. Também se não fosse ele, a gente não tinha virado aquele jogo contra o Santos! Ué?
Você ainda tá assim? Deus te abençoe, meu filho. Olha só, não fica chateada não, mas eu vou ver o jogo pela televisão, tá? Ai, não acredito. Você nunca foi disso. Sempre disse que torcedor vai ao campo. O que que te deu? Dor de barriga, vó. Comi alguma coisa que me fez mal. Acho que eu tô até com febre. Não. Por favor, que desculpa eu vou dar pro meu pai. Não queria ter trazido, foi ele que insistiu. Falou que essa camiseta é especial, só a diretoria do Palmeiras tem, que você iria adorar. Olha, que eu não posso, já me sinto mal mentindo pro seu pai. Toda vez que ele fala o nosso Palmeiras, eu tenho vontade de gritar o meu Corinthians. É horrível, você entende? Olha aqui, ó. Eu tô até com febre, você tá vendo? Amor, faz isso por mim, pelo nosso amor. Aê, campeão! Tá bom, mas olha, se me der na louca, eu vou gritar. Eu sou corintiano, cara, porra! Meu. Não, porque tá aqui, ó! Você tá louco? Quer matar meu pai do coração? Ele tem 5 pontos de safena. Vai. E aí, Romeu? Vamos ganhar esse jogo hoje, hein? Beleza, é isso aí. Pensei que essa bola fosse entrar. É, pô. Sabe o que é que esse jogo tá me lembrando? Os 8-0 de 33, lembra, Romeu? Eu? É, que o Pelissiari fez os 3 primeiros. Ah, 3 gols, claro. Então, e quem é que fez os outros 5? Vamos lá, garoto, tá perdendo a memória? Ué, vão tirar o Paulo Nunes do campo? O que, que é isso? Ô, Filipão! Deixa o Paulo Nunes, Filipão! Ninguém tá tirando o Paulo Nunes. Ah, o Euler tá ali aquecendo, pô, me enganei, pai. O filho do vento? Bora, mas vou. Cadê o outro? Amanhã. Em 1933, 8-0, o Pelissiari fez 3. Você tá me reconhecendo, meu filho? Desculpa, senhor, não. É, você não tem idade. Eu joguei naquela partida. Eu sou imparato, o trem blindado. Eu era bom de esquerda naquele time do Palmeiras, não, do Palestra Itália.
Eu tinha um chute que se pegava na trave, eu quebrava ela. Uma vez eu tinha um chute tão forte, que o Becker quis aparar a pelota com o pé. A bola quebrou a perna dele, viu? Olha, eu fiz 4 gols nos homens naquele jogo de 33. Imparato! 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 Então quer dizer que o senhor fez 4, o periciário fez 3 e o outro? Quem fez o outro? Gabardo! Faz boca de siri, mas sou camó. Como? Camó! Assim, ó. Capiche? Capicho! Bora lá, bora lá! Mas viu, Baragá? O Peliciari fez 3. É. O Gabardo fez 1. Gabardo, agora... E esse aqui, ó. Esse aqui fez 4. É. Esse aí é o Imparato. Vem o som do Imparato, aqui. O trem blindado. Imparato? Puta que pariu! Imparato! É ele mesmo, não acredito! É por isso que o Palmeiras tá ganhando! Como é que o Timão me dá uma dessas? Que vergonha, que vergonha! Se o pai tivesse vindo, a gente tinha ganhado o jogo, ele dá sorte. E parado, se você tá jogando hoje, era 30-0. Isso não sabe merda nenhuma. Vem, Belinha, vem. Isso aí não sabe. Tranquilo, que ele faz o gol. Foi, Bisa? Não acredito. Zilinho, diz que eu tô sonhando. Olha ali teu pai com a camisa do Palmeiras! Bisa, não é o pai não. Imagina, o pai tá em casa com febre, esqueceu? Então a febre aumentou! Ele entrou em delírio! Com a camisa do Palmeiras! Vambora! Vamos atrás dele! Bisa, não é o pai, como a senhora é teimosa! Não discute comigo, menino! Um corvo duca de... Salaparuta, 1985! Aqui peguei vocês! 1988, em homenagem ao Imparato. Sim, porque pro 8-0, safra 88. Romeu, você só traz alegria pra essa casa. Ah, interfone essa hora. Tá, Belinha, tô. Enche os copos pra gente brindar, que eu vou atender. Tô, segura. Vocês me deixam muito feliz, sabe? Eu agradeço a homenagem. É como se fosse hoje... O dia dos 8-0. Isso merece, seu Imparato. Tô falando que esse porteiro é meio... Sabe o que ele disse? Que tem uma corintiana querendo falar com você, Romeu. Corintiana comigo? Eu falei pra ele. Não tá vendo o que é engano, meu? Imagina se o palmeirense roxo que não é Romeu ia se dar com uma corintiana. Um brinde ao Imparato. E viva o Palmeiras! E viva a Itália! Viva! Belinha, serve o Romeu. Ele não comeu nada. Não, obrigado. Tô sem fome. Ah, tá fazendo cerimônia por quê? Ju, enche o prato dele. Ah, de novo. Deixa que agora eu atendo. Quem será, meu Deus? Imparato, eu não aguento. Conta aquele 8º gol. Bom, a jogada começou com o Junqueira lá atrás. Que ele matou a pelota no peito. Romeu, a tal da mulher tá insistindo. Diz que precisa falar com você urgente. Se chama Nenzica, parece. Nenzica? Ih, meu Deus. Você conhece alguma Nenzica? Nenzica... Meu Deus, Nenzica? Não é aquela paciente que você comentou? Que... Claro, é uma paciente. Olha, mas você atende corintiana? Não, o médico não pode se negar a atender ninguém. Dá licença. Ah, meu Deus, eu preciso descer mesmo. Não, peraí. Antes temos que registrar este momento para a posteridade. Vamos lá. Levanta a cabeça, Imparato. Não dói, é dói o pescoço. Vai, amor. É dói o pescoço. Não dá. Aí, eu quero do lado do Imparato. Fica aqui. Obrigado. Imparato. É muito gracinha você. Deixa a vida, olha aí. Ei. Meu tempo. Olha ali, olha ali. Aqui, vem cá, Imparato. Vai, mãe. Se eu fico de perfil... Tira pertinho, tira isso. Se fico de perfil, meu nariz engobra vocês. Mais uma, mais uma, mais uma. Anda, Belinha. Aê. Vamos, Isabela, sorriso.
Ai, vai amassar meu cabelo. Eu ri. Vamos lá. Agora eu preciso descer mesmo. Peraí, peraí. Só mais um. Papai, deixa ele ir. Rapidinho, filha. Eu quero uma só com você, Romeu e Parato no meio. Mas que foguetório é esse? Será que o Palmeiras fez outro gol e a gente não tá sabendo? Pisa, pelo menos. Outra. Ó, periquito. Aí, Parato. Eu tô indo. Foi um prazer, viu? Não quer mesmo ouvir o gol histórico do Imparada? Não, beleza. Fica pra outra ocasião. Boa noite, boa noite. Vamos lá, Imparato. Conta aí o oitavo gol. Bom, filha, vem cá pra ouvir de novo o oitavo gol do Imparato. A jogada começou com o Jumeira lá atrás. Ele aparou a bola no peito. E é que tá soltando essa foguetada? Gente, o que que tá acontecendo? Olá, a paciente do Romeu é louca. Tá te acostumando, hein, filha? Que vida de médico não é fácil, não. Solta o elevador! Vamos lá, Imparato, continua. Bom, a jogada começou com o Jungueira. Ele aparou a bola no meio e passou pro Prichiara, que tava lá na bunda. Aí eu fui entrando pelo meio e eu olhei pro goalkeeper. Então, aí a bola vinha e fui... Peraí, minha bisavó! Vocês não podem fazer isso! Não. O guarda não tá conseguindo segurar a véia, não. E eu levei a bola e eu subi pra caralho. E dei uma cabeçada. Ai, manate! Vamos lá, Imparato! Imparato! Ué, cadê o cara? Fui embora e não comeu nada. Imparato! Seu Romeu, seu filho deixou essa chave pro senhor. Eu processo. Eu vou processar a polícia inteira! Isso não é jeito de tratar uma cidadã da terceira idade! Jobiza! Gritar só vai embaçar pro nosso lado, pô. Esquenta não, mano. Logo, logo os homens liberam nós. Ser preso por briga de torcida não dá em nada, Vanezica. Certo, mano. Por favor, o senhor espera aqui fora. Traidor! Canalha! Judas Iscariotes! Seu avô teve 15 amantes e 15 vezes eu perdoei. Mas no dia que eu soube que tinha mudado de time por causa da 16, que era palmeirense, eu fiz uma trouxa com as coisas dele, joguei do outro lado da rua e até troquei a fechadura da casa. Ô, vó, não mudei de time, eu só tô fingindo. Mas era exatamente isso que aquele canalha dizia, eu só tava fingindo. Ai, meu Deus, duas vezes não, eu não mereço. O senhor me mandou a reencarnação do falecido só pra me atormentar? Eu posso explicar, vó, sabe que... Você não é mãe, meu neto! Nunca mais me dirija a palavra. E se algum dia cruzar comigo na rua, eu mudo de calçada. Vambora, Zininho. Vê mais um, por favor. Chega, Romeu, esse já é o quinto. Traz a conta, por favor. Que é? Você vai me abandonar também? Para! Não, porque está faltando você. Porque todas as pessoas que eu gostei na vida, eu perdi. Aí quando eu encontro uma mulher maravilhosa, a mulher da minha vida, eu acho que vou ter uma família normal, com filha, avó, mulher, sogro, sogra. Tem uma bosta num time, ou melhor dizendo dois, né? Porque eu obrigo a gente a escolher, só que a gente não tem que escolher nada. Nós já decidimos, eles têm que entender. Só que eles não vão entender nunca, Romeu. Ou eu perco meu pai pra ter você, ou você perde a sua avó pra me ter. Ai.
Confia em mim. Amanhã de manhã, eu vou no escritório do seu pai e vou contar a verdade. Não faz isso. Escuta. Eu tenho certeza que eu vou fazer seu pai entender que o que a gente sente é maior do que qualquer rixa de futebol. A petição já está no fórum. Zé, depois eu te mando os detalhes, tá? Um abraço. Mas que surpresa! Baracate, eu vim aqui pra devolver. Que isso? Ficou louco? Foi presente, é teu. Bebe o quê, garoto? Whisky. Duplo. Mas senta! Eu também vim aqui pra dizer que eu tomei uma decisão. Eu não sou mais criança, não tô afim de brincar. Quando eu conheci a Julieta, eu achei que pudesse, talvez. É meio difícil de explicar, sabe? Filho, se você veio até aqui todo nervoso pra pedir a mão da minha Ju em casamento... Baracate. Ó. Eu tô! Não! O momento exige uma comemoração. Vamos estourar um champanhe. Atende! Alô? Você quer me matar? Eu não tô entendendo mais nada. O Romeu não disse que ia lá no escritório e do não seu foi? Pai? Foi. Pediu sua mão em casamento. Quê? Seu pai aceitou. Mas tem alguma coisa errada. Então ele não contou a verdade? Ainda bem. Mas o que deu na cabeça do Romeu? E já tem data? Data? Depois de Tóquio, claro. Ah, claro. Romeu. Nós estamos fretando um avião com mais de 200 lugares para ir a Tóquio ver o nosso Verdão ser campeão mundial. A Ju devia estar comigo. Ela disse que está procurando um novo emprego. Eu torcendo se ajuda o meu nada. Palavra, eu fico desamparado. Por que é que você não vem? Eu? É. Para Tóquio? É. De avião? Não, eu morro de medo de avião. Por que morre de medo? O que é isso? Tá louco? São só 24 horas. Você enche a cara e dorme. Quando chega lá é... tudo boca livre, não vai pagar nem o frigobar. Só que tem que ser da diretoria o sócio convidado. Você não é sócio? Eu tô te convidando. Eu não sou sócio. Hein? Porra, você não é sócio do Palmeiras? Ah, mas eu resolvo isso num minuto. Sônia, me liga com o presidente do Palmeiras. A gente sai daqui, passa lá. E resolvemos esse problema com o pé nas costas. É só cantar o hino. E o hino você sabe de cor e salteado. Hino? Claro. Que beleza de hino, hein? Não, fala a verdade. Beleza, beleza. Aquilo é hino. Não, aquilo é hino. E o Palmeiras no ardor da partida, transformando lealdade em padrão. Sabe sempre levar de vencido e mostrar que de fato é campeão. Palmeiras! Agora é só assinar a proposta em 3 vias e em 2 dias você recebe a carteirinha.
Assinar, né? Assinar. Romeu. Romeu, fala comigo. Tá tudo bem? Sou eu, meu amor. O que aconteceu? O que é que eu tô fazendo aqui? Você teve um piripaquezinho leve. Quer dizer que eu sou a última a saber que a gente vai se casar? Você não conhece seu pai, ele deduziu. Mas eu não quero deduzir, eu preciso saber. Você quer se casar comigo? Preciso responder. Precisa, porque nós precisamos saber. Nós? Aceita esse corintiano? Corintiano, não. Palmeirense até depois do casamento. Não sei se aguenta ser palmeirense, né? Até toque. Aguenta, sim. Só até depois do casamento. Faz um esforço. Por nós três. Aceita. É aqui a festa de noivado! Filha, eu tô tão contente! Comeu, eu tô tão feliz! Mas aqui não pode bebida não, né, pai? Que não pode o caço? Ó, só não trouxe o Guardo Elias, mas em compensação eu trouxe os periquitos de revista! Mas entra, entra! Olha que maravilha! Olha o baile que nós vamos dar dos ingleses lá em Tóquio! Garoto, assina essa proposta de sócio e nós vamos pintar aquele Japão de verde e branco! Pau! Assinar? É! Romeu! Romeu? Porra, de novo! Romeu? Meu amor, onde é que tá o negocinho que chama a moça? Romeu? Que negocinho? O negocinho que chama a moça. Romeu! Futebol é paixão e fidelidade. Não se troca de time. E não se troca de mulher. Mesmo que ela esteja caindo para a segunda divisão, é quando mais precisa do nosso apoio. É como o nosso time. Sangue, suor e lágrimas. Beleza. Aí, Romeu. Indo pra Tóquio ver o Verdão. Casamento marcado, é? Amando, sendo amado. É, Romeu, como diria o poeta... Que mais no mundo se te faz preciso? Não precisa responder, já sei. A Julieta devia estar aqui conosco. Ué, que emprego novo é esse que ela faz tanto mistério? Sei lá, ela não disse nem pra mim. Só sei que ela tinha uma reunião importante com o patrocinador. Bom, podia ser a última vez, a última viagem. Ai, meu Deus, só me faltava essa. Quer, tá com medo? Será um aviso? Mas que aviso? Eu não sei, se eu falo em última viagem, de repente o avião começa a balançar. Calma, garoto, do céu não passa. Romeu, eu queria te pedir um negócio. Deixa eu levar a Ju de vez em quando no estádio. Só nós dois, eu e ela. Sempre viajamos juntos pra ver o Verdão, desde o quê? Ela tinha 5 anos de idade. Eu não queria perder essa alegria, me entende? Você não vai perder sua filha, Baraga. Só falta você dizer aquela frase. Você não vai perder uma filha, Baraga. Vai ganhar um filho. Ei, Romeu. Balança assim, né? Presidente, ó, almoço da vitória. Eu quero é fraciola. Sayonara. Sayonara. Vou convidar também. E o Palmeiras, o ardor da partida, transformando lealdade em padrão. Sabe sempre levar de vencida e mostrar que de fato é campeão. Ah, ajuda aqui. Oi. Vem cá,
Não, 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 não levanta, não levanta, deixa eu sair. O que que foi? Não, não encosta a mão, que eu acho que eu quebrei essa merda. Alguém fala japonês aí? Não acredito, é muita falta de sorte. Olha, calma, não deve ter sido nada. Mesmo que tenha que mobilizar, a gente carrega pro estádio, tá bom? Ah, tá, eu vou entrar no estádio com a perna quebrada. É muito louco, baga, rapaz. Ainda mais depois de bater nessa bola preta, maldito. Presidente! Os caras do avião aqui, Não falei pra você? Ele vai deixar o César Sampaio atrás pra avançar o Rock Júnior. Olha o que eu te disse. Olha que lindo. Ô, Paulo Nunes. De mamãe. Ô, Wino, segura não, aqui. Maragatti, não, você não pode. Ouvi o hino, você tem que ouvir o hino de pé. Eu aí, queimação. Não, o hino, vou ouvir o hino. Tocou no eni, mate kudasai. Que é? Tocou no eni, mate kudasai. Cara, você tá falando. Ji-chan, quando achou, bagueiro kotoa, zetai ni, dekimasen ka? Mas é muita falta de sorte atravessar o mundo pra cair nesse hospital japonês. E eu vendo o verdão com esse livrozinho aqui. Tá. Olha, ele virou com uma bola. Ai, meu Deus. Isso, olha que maravilha. Olha essa academia. Nossa, joga por música, meu filho. É aí, bate. Sai lá, querido. Olê, porco. Olê, porco. Porco, Palmeiras, Palmeiras, vamos lá buscar. Pelo menos a gente não tava lá, não é? Eu vou ter um filho. Eu vou ser pai. Você vai ser avô, Baragatti. Vestido a camisa do Palmeiras na sala da minha casa. Duas cadeiras formavam as traves. Ele chutava a bola e eu deixava passar para ele sentir a alegria de fazer um gol. Preciso ir no banheiro. Outra vez? O que eu posso fazer? Me desculpa. Tá bem, passa por cima, mas ó, cuidado com a minha perna. Que é isso? Mas passa logo! É melhor não ouvir uma trovoada. Macatsu, vai chover aqui dentro. Passa de uma vez. Aqui quem fala é o comandante Vladimir. Estamos entrando numa zona de turbulência forte. Por favor, permaneça em seus assentos. Não acredito. A fim de evitar qualquer acidente. Vai a perna quebrada do baralho. Aperta logo esse cinto antes que você bata com a cabeça no teto. Que é isso? Tá pior que na ida, meu. Porra, essa foi
volta. Maragatti, eu preciso pôr pra fora uma coisa que tá guardada aqui dentro. Eu não tô mais conseguindo segurar. Você vai vomitar? Pega o saquinho aí, mas faz isso virado pra lá. Olha aqui, antes que esse avião caia e eu morra com um sentimento de culpa, eu preciso te contar uma coisa. Ah, meu São Jorge, me ajuda. Mas não dá pra falar o nome de outro santo, San Gennaro, San Vito, Santa Agatha, qualquer um, menos esse santo que é... corintiano. Mas zica aí. Eu menti. O que você tá falando, meu? Eu menti pra conquistar sua bambina, sua família, eu menti. E a mentira foi aumentando, aumentando, virando verdade. Por mais que eu quisesse te contar a verdade, eu não tinha mais coragem. Você tá entendendo? Picas, eu não tô entendendo porra nenhuma. Desembucha, garoto. Mas fala, porra! Eu sou... corintiano, porra. Você o quê? Eu sou corintiano, porra. Maragatti, se eu menti o tempo todo pra você, pra sua esposa, pro porteiro do seu prédio, pro presidente aqui do lado, pra esse avião inteiro, eu menti por amor. Eu amo a sua filha. Eu amo a sua filha, mas eu sou corintiano, porra. Desculpa, Baraga. Então, beleza, Baraga. Fala alguma coisa, Baraga. Baraga é a puta que te pariu. Doutor Baragatti. Algum problema, Baragatti? Não, não, tá tudo bem. Viu? Tudo bem, cacete. O cara fala na minha cara que é corintiano e agora diz que tá tudo bem. Quem é corintiano aqui? Presidente, acredita que esse filho da puta que quer casar com a minha filha é corintiano? Mas ele cantou o hino e tudo. Eu posso explicar. Mas tem um corintiano aqui dentro. Foi ele quem deu zica. Corintiano, filha da puta. Pega esse sapato. Volta aqui, sapato. Senhor, aí não pode. A cabine do piloto. Puta, entrava nessa porta. Um, dois, três, testando. O autógrafo não pode se atrasar. Um, dois, três, tá pegar. Vamos lá, tá bom. Vamos. Estamos aqui direto da área de sinistro do Aeroporto Internacional de Guarulhos, em São Paulo. Muita atenção e expectativa para a chegada do avião fretado pela diretoria do Palmeiras. É o voo do seu pai. Segundo informação da torre de controle, um corintiano meu, trancado na cabine do piloto. Dá a mão. Você vai, tá maluco? Pega ele, segura, agarra esse... Corra, pega, corre! Corre atrás dele, pavão! Pavão, e pavão pra essa merda! Que é isso? O que aconteceu? O que aconteceu? Foi um plano da Gaviões da Fiel que mandou essa galinha preta pra melar nosso título lá em Dó. O Palmeiras vai dar troco nessa história? Ah, com certeza. A gente vai dar um travesseiro nele. Ô, seu safado, seu vergonha! Zilinho,
Vamos trancar as portas. Avisa o porteiro. Não deixe essa gente entrar aqui. Calma, vó. Calma o quê? Você com a cara deste tamanho na televisão, ao vivo, pra todo o Brasil, envergonhando o nome da nossa família e do Timão. Eu acho que tá queimando alguma coisa. O que aconteceu, pai? Acabou, Romeu Palmeirense. Acabou a mentira. Ué, contou pro cara? Olha o estado disso aqui. Gente, a 10 mil metros de altura, um salto sem rede, eu olhei na cara do Baraga e disse assim: eu sou corintiano, porra! Eu lavei a alma, vó, eu tô limpo! Eu tenho certeza que eu ganhei o cara. Quando ele se acalmar, cair a ficha, ele vai entender. Eu mato! Pessoalmente não! Mas eu contrato, gente! Ô, Pedro, calma! Calma o quê? O fato de eu querer matar o corintiano não quer dizer que eu tô nervoso! Alfredo, ele é o pai do seu neto! Pai porra nenhuma! O pai desse menino sou eu! Ele vai se chamar Alfredo Baragato e Neto! E não se fala mais isso, acabou! Alfredo, olha, calma! Porra! Toda a diretoria do Palmeiras dentro do avião! Mais de 100 conselheiros, todo mundo ali amargando uma derrota! E vem aquele puta que pariu! Mas eu nunca imaginei que eu fosse me apaixonar pelo Romeu! O corintiano não é um Romeu qualquer! O corintiano... É que castigo pro pai! Eu não mereço isso, galera! É uma tragédia! Palavra que é uma tragédia! Para com isso, Alfredo! Oh. Este é o dia mais infeliz da minha vida. E sabe por quê? Porque o senhor gosta dele. De quem? Do Romeu. O senhor adora o Romeu. Isabela, tira essa menina da minha frente. Tira antes que eu cometa o desatino. Santa Ângela, nasce assim mesmo. Ele é o marido que o senhor sempre sonhou pra mim, pai. Isabela! Ai, Alfredo, calma. Olha o teu estado. Você tá com a perna engessada. Viajou mais de 24 horas. O Palmeiras perdeu o título. Não me toca nesse assunto. Maldita hora que eu levei aquele gavião. Gavião, não. Urubu. Urubu do não meu lado. Não vai falar assim do Romeu. Urubu disfarçado de periquito. Pai, eu sei o quanto eu te machuquei. Mas o Romeu é o homem que eu amo, com quem eu vou me casar e eu vou ter um filho! Que infelizmente vai nascer órfão de pai. Pelo amor de Deus, não fala isso nem brincando! Quem é que tá brincando aqui? Porra, que é, cazzo? Oi, presidente. Você, um médico conceituado, corintiano de 3 gerações, rastejando desse jeito. Meu pai, tem tanta mulher por aí. Tira essa da cabeça. É que quando vocês conhecerem a Julieta... Conhecer? Mas eu não quero ver essa mulher nem pintada na minha frente. Beleza, beleza. Te matar. Se esse micro-ondas fosse um pouco maior, eu enfiava outras coisas nele. Eu ainda tive que conter a mancha verde que queria dar um travesseiro nele. Que é isso, travesseiro? Eu nem ousei perguntar. Mas não se preocupe, está tudo sob controle. Baragatti, você sabe o apreço que nós temos por você, pela dona Isabela, pela nossa ex-vainha Julieta. Somos uma grande família. Mas o conselho, depois de mais de uma hora reunido, chegou a uma decisão. Pedir que você se licencie por um tempo do conselho deliberativo. Sinto muito, Baragatti.
para o goalkeeper. Romeu Pelliciari faz o cross. Imparato sobe, sobe! Gol! Solta a bola no ataque, vai subir o Guinness. Na boca do gol, vai chutar, é fogo, é gol! Gol! Levanta a bola apertada para a boca do gol. Subiu o Brito, vai na linha de cabeça, tentou, gol, gol pro gol! Vai partir para a bola. Atenção, Brasil! Euler para a cobrança. Correu para a bola, Euler ameaçou, bateu! Isso não é paixão, isso é macumba. Alguém tem que desfazer esse trabalho. Você que é mágica, não pode fazer alguma coisa? Calma, já já ela vai embora. Como vai embora se veio com mala e tudo? Alô? Oh, meu Deus, onde é que se enfiou esse reza brava? Agora até pai de santo cai na caixa postal, é? Alô? Quem? Ah, tá. Pode subir. Ei, peraí. Oh, peraí. Pode subir quem? É pra Julieta, perguntou se ela tava. Acabou de chegar e já tá recebendo? Que é? Festa agora, é? Ô, seu Lielson, quem é que ia falar com ela? Um momento. Qual o nome do senhor, por favor? Baragatti Katsu. Um momentinho. Ô, dona Joana, o nome dele é Baragatti Katsu. Baragatti Katsu? Baragatti? Não deixa subir! Ah, tá, tudo bem. É, seu Baragatti, infelizmente eu não tenho autorização pra deixar o senhor subir. Bateram no meu carro. O senhor que bateu no meu carro? Não, não abre! Momento, Onde é essa porra de apartamento? Um momento, senhor! Um momento, cacete! O senhor não pode entrar assim no prédio! O senhor acabou com o para-choque do meu carro! Vai me dizer onde é esse apartamento! Ou vou começar a arrebentar porta por porta! Alfredo, calma! Você bateu no carro de um homem, invadiu o prédio, agora tá querendo bater no porteiro! O senhor não tem autorização pra subir, meu senhor! Ela vem comigo antes que eu mate esse cara! Eu sei qual é o andar! A gente achou o apartamento! Senhor! Podia me dar seu telefone? Aquele imbecil não atende? Alô? É da polícia? É uma emergência! O meu neto está sofrendo um atentado! Pô, a senhora tá ficando louca! O meu, eu vou descer! Peraí, Julieta, eu vou com você. Cadê a chave? Silinho, cadê a chave daqui? Como assim, cadê a chave? Sempre fica na porta. Daqui ninguém sai. Vó, me dá essa chave aqui. Vó! Lisa, não! Vó! Vó! Não! Eu vou pelos fundos. Peraí que eu vou com não. você. Não, deixa, fica aqui. Deixa, não vai! Deixa ele, não deixa. Vai! Não vai! Ai. Tragédia! Cuidado, Alfredo. Cadê a porra dessa luz que eu não tô enxergando nada? Então, Alfredo, vamos embora, pelo amor de Deus. O elevador deve ser por aqui. Belinha, como é que faz pra subir nessa merda? Alfredo, vamos embora. O senhor invadiu o condomínio, isso é muito grave. Ah, grave, não me liga. O senhor amassou meu carro. Podia me dar seu telefone? Eu convido o senhor a se retirar. Eu agradeço. Mas é que a minha filha está lá em cima no apartamento de um psicopata, correndo risco de vida. Ai, moço, desculpa. Pai! Deixa que eu falo com ele. Deixa. João, vamos embora agora antes que eu faça uma besteira. Não, ela veio pra ficar, ela fica. Fica o cacho! Olha o nível! E não, puta que te pariu! Ei, tem criança aqui, ó! Alfredo, olha o escândalo! Mas quem é essa agora? É minha avó, dona Nenzica. A paciente louca é a avó do canalha. Sou louca mesmo, e daí? O que tá acontecendo? Eu vou chamar a polícia!
Chola, corintiana de merda! Tá vendo isso aqui? Trapo! Não serve nem pra pano de chão. Me pisa na sua camisa que eu te penduro numa árvore, calma, sua bruxa gati, do calma! Não, cala essa boca, calma, eu! Gente, calma. Vivo Palmeiras! Verdão! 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 Timão, timão, timão! Deixa aqui, corintiana, se vocês são más! Eu tô ficando com medo. Eu também. Pelo amor de Deus, pai, vai embora. Eu vou, mas você vem comigo agora. Ou não me chama Alfredo Baragatti. Pai, me deixa ser feliz, pelo amor de Deus. Ninguém é feliz com um traidor. Ele vai te enganar, Ju. Ele vai te trair com outras. Mulher nenhuma pode ser feliz ao lado de um corintiano. Muito menos ao lado de um palmeirense. Que isso agora, Belinha? Só o que te importa é o futebol, não é? Sua grande paixão? Vocês não sabem o que é ser casada com esse homem e eu vivo à base de calmantes. Eu odeio futebol! Eu odeio! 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 Eu também! Jô, menos. Mãe... Mas por que só agora você está me dizendo isso, Isabela? Você nunca ouve ninguém, Alfredo. Só o que te interessa é a tua opinião. É o teu time. Ju, esquece que você tem pai. Vai viver a tua vida. Ele não merece tua consideração. Belinha, não faz isso comigo. Fica do meu lado. Belinha, olha o meu coração. Deixa de cena, Alfredo. Lembrou agora que tem coração? Se você tem mesmo, então perdoa tua filha e deixa ela ser feliz. Se casar com ele é o que você quer, casa. Mas não espere que eu entre na igreja com você. Santa Agatha, o que vai ser do meu neto? Neto? É, dona Nenzica, eu tô grávida. Minha filha... Eu vou ganhar um irmão, pai. Oh. Sujou, galera! Os homens chegaram! A polícia! Vamos, vamos. Vamos rápido, vamos. Bora, então a gente resolve o telefone dele. O senhor deixa que eu resolvo o seu problema. Então me dá o seu telefone. O senhor tem onde anotar? O senhor tem uma caneta? Não. O senhor tem seguro? Não. O senhor tem um cartão? Não. O senhor aceita cheque? Não. Podia me parar em dinheiro? Não. Como é que eu vou consertar meu Traição é foda. Vem, vó. Quem é o senhor? Alfredo Baragatti, advogado. Foi o senhor que invadiu o prédio? Causou a confusão? Não, foi um engano. Doutor Baragatti veio aqui resolver uns problemas de família. Deve ter sido um trote. Mais um trote? Nenhuma queixa, cidadão? Não, beleza, beleza. Ok, vamos dar uma averiguada aí, vai. Baragatti. Thank you.
São Jorge. Me ajuda, meu santo guerreiro. Porque eu não tenho mais armas. E cá entre nós, meu São Jorge. O Baragat é o pai que eu queria ter tido. Faz aquele cabeça dura me aceitar. Eu amo aquela mulher. E, sobretudo, eu queria agradecer a vocês por estarem aqui hoje. Esse é um dia muito especial para o futebol feminino no Brasil. Com a palavra, a nossa técnica fundadora, Julieta Baragatti. Obrigada. Antes de mais nada, eu queria agradecer a Pirelli por acreditar em nós, mulheres. Eu sei que aqui no Brasil o futebol é profissão de homem, mas nós vamos mudar isso. A nossa meta, meninas, não é só o campeonato brasileiro, não. É também o sul-americano e, se Deus quiser, o mundial. Famílias iguais em dignidade, na aprazível São Paulo, onde eu tenho a honra de celebrar a cerimônia de um casamento que começou com antigas rixas entre palmeirenses e corintianos. Da tarde a um belo fim, da prole de inimigos fatais, um casal de amantes se faz. Romeu, você quer se casar por amor com Julieta? Quero. Julieta, você quer se casar por amor com Romeu? Quero. Então, eu vos declaro marido e mulher. Podem se beijar. Assim que o amor entrou no meio, o meio virou amor. O fogo se derreteu, o gelo se incendiou e a brisa que era um tufão. Depois que o mar derramou, depois que a casa caiu, o vento da paz soprou. Clareou, refletiu, se cansou do ódio e viu que o sonho é real. E qualquer vitória é carnaval, carnaval, carnaval.
muito além da razão. Bate forte emoção, ilusão que o céu criou, onde apenas o meu coração amará, amará. O amor não se tem na hora que se quer. Ele vem olhar, sabe ser o melhor na vida e pede bis quando faz alguém feliz. Não precisa escolher dois jardins no nosso lar, preparando a festa pra sonhar, pra sonhar, pra sonhar. Faça chuva, vem o sol, em comum o futebol, eu, você e o nosso amor, convidando as mágoas pra cantar, pra cantar, pra cantar. O amor não se tem na hora que se quer. Ele vem olhar, sabe ser o melhor na vida e pede bis quando faz alguém feliz. Yeah.